E a crise? Nem vi. Tu liga, convoca, tu chama. Que hoje a festa é no particular. Tu sabe as cenas, a trama. Fica a seu critério se quiser colar. O muro tá baixo, menor debochado. Então manda avisar, lá vai. E quem tá é nós, e é nós que resume. Fala o que quiser falar. Padrão de vida do mais alto. Doutorado se o papo for forgar. E o que deixou nós milionário? A pergunta que não quer calar. Se pá foi a caixa, haha, não foi nada. Deixa a pergunta no ar, vai. E a conta bancária, cê que é milionária. E a fial do pode avisar. Vai, não, vai, não, vai, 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 não. Vale night que hoje eu tô com um pacote. Mais de 50 bode ao meu dispor. Porque hoje o pai tá forte. Vai dar um vale night que hoje eu tô com um pacote. Mais de 50 bode ao meu dispor. Porque hoje o pai tá forte. Vai dar um vale night que hoje eu tô com um pacote. Mais de 50 bode ao meu dispor. Porque hoje o pai tá forte. Vai dar um vale night que hoje eu tô com um pacote. Mais de 50 bode ao meu dispor. Porque hoje o pai tá forte. Porque hoje o pai tá forte. Porque hoje o pai tá forte. Chama.